Okay. Abre porta. Quando fores a fechar, passa-me depois o pé, a mão no. Passa para o lado lá enquanto ela está a fechar. Ok. Abre. Ainda para? Não. Ok. Fecha dali e faz a mesma coisa. Abre. Ok. Não é preciso correr, não é preciso correr. Fecha e depois, quando ela for a meio, carrega no botão de emergência. De maneira a que eu consiga ver. Ok? Ok, abre. Não, reset, reset. Roda o botão, roda esse botão. Não! Aí, para o outro lado. Ah, Lília, já está aí para fora? Já. Então carrega para cima o botão. Ok.